Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Aki, galera, bem-vindos a The Pedestrian, aqui no canal do The Machine, como sempre, prazer ter vocês comigo. Galera, a única coisa que eu posso dizer pra vocês é, eu estou apaixonado por esse jogo. Isso aqui não é um jogo, isso aqui é uma obra-prima, galera. Isso aqui é uma obra-prima, tá? Os caras que fizeram isso aqui têm muito bom gosto pra música, têm muito bom gosto pra fotografia. Os caras são fenomenais, os produtores estão de parabéns. E, inclusive, muito obrigado por ceder aqui pra eu trazer esse jogo aqui no canal, tá? O link tá na descrição pra quem se interessar pelo jogo. E, galera, isso aqui é o jogo mais relaxante, mais bonito. Assim, ok, tem outros jogos tão bonitos quanto, mas é muito legal. Vou mostrar pra vocês. O jogo já começou, galera, tá? Aquilo ali, eu abri o jogo e tem aquilo ali e agora parou aqui, tá? E o jogo já começou. Ele tá mandando eu andar pra frente. É isso que ele tá fazendo ali, por isso que tem aquela setinha. Então a gente vai andar, olha só. Aí aqui é meio que pra escolher o gênero. Se eu vou com um homem ou se eu vou com uma menina, tá? Nesse caso aqui eu vou com o homem, tá? Olha só, olha que jogo maravilhoso, galera. Nós vamos andar. Estamos andando. Eu tô segurando o botão de andar, tá, galera? No teclado. Olha só. Olha só. Tô andando, as coisas vão se desenhando. É muito legal esse jogo. É a única coisa que eu posso dizer. Pronto, o jogo começou. É isso. E tem vários puzzles, muitas coisas pra gente resolver. Vocês vão ver tanto que é interessante. Aqui ele tá mostrando, tá? É a primeira vez que ele mostra como que eu vou fazer um ataque. Com esse mapazinho aqui e o outro mapazinho ali. Se vocês repararem, ali tem um controle piscando ou um teclado piscando ali também. É justamente o que eu tenho que apertar. Galera, é muito legal o jogo, fala sério. Os caras arrumaram um jeito de contar a história e de mostrar como é que joga de um jeito muito agradável. Muito agradável. Os caras fizeram uma obra-prima, sério. Então eu vou apertar F aqui. Eu venho pra essa tela onde eu consigo usar o meu mouse. Eu basicamente tenho que conectar uma porta com a outra. E agora as portas se abriram, vocês repararam? Vou apertar de novo para eu voltar. E agora eu consigo passar pro outro lado. É simples assim. E o jogo, galera, ele é extremamente cativante. É muito legal. Ali é simplesmente para ensinar a pular, tá? Aqui, só para testar nosso jumping. Nós estamos com o jumping dia. Com times, se vocês jogaram Mario World, vocês entendem o que é time de jumping. Se jogar Donkey Kong, também entendem, né? Super Mario World ainda tinha controle no pulo e tudo mais, mas os outros não tem. Tá, aqui basicamente eu tenho que conectar essa porta com alguma coisa. Tem outros dois lados por aí, então vamos lá. Vamos pensar, isso aqui é o lado de eu ir embora. Só que esse coisa aqui não conecta com esse, galera, tá vendo? Eles simplesmente não se conectam, porque aqui tá virado pra cá e aqui tá virado do mesmo lado. Você só consegue conectar lados diferentes, tipo assim, ó. Isso aqui tá virado pra cá, isso aqui tá virado pra cá. Então aí forma uma bolinha, pum. Isso tá virado pra cá, isso aqui tá virado pra cá. Forma uma bolinha, pronto. Ok. Entendeu? Galera, simples assim, legal assim. Ah, esse jogo. Sério, eu estou extremamente impressionado. Eu realmente acho que isso aqui é uma obra-prima, galera. Agora ele tá mostrando como utilizar escadas aqui. Vou colocar isso aqui. Conectar isso aqui, conectar isso aqui, perfeito. Esse iniciozinho é muito tutorial, mas o puzzle do jogo, ele vai se complicando cada vez mais, galera. Vocês vão ver aqui pra frente. Aqui de novo, né? Tem uma escada, aqui tem uma porta que tá desconectada. Provavelmente essa porta... Eu nem consigo mover aquilo ali, então você vem pra cá. Você vem pra cá. A escada conecta aqui, você conecta aqui, perfeito. Vamos descer a escada e abrir essa porta. Olha como a música do jogo envolve a gente, galera. É muito legal. E eu imagino a quantidade de puzzles que não tem pra frente aqui. Porque ele... Até onde eu cheguei, tinha algumas coisas já bem diferentes. Imagino que as coisas só vão se complicando aqui. Aqui ele ensina a pegar a chave. Se vocês repararem, lá no fundo, de novo, tem uma TV dizendo o que eu tenho que apertar. Tá? Básico assim, porque essa porta aqui tá fechada. Eu abri ela e consegui passar. Galera, o jogo é muito bom, fala sério. Aqui de novo, né, nós vamos ter que utilizar
nossas noções de puzzle. Como eu já resolvi, eu sei que é mais ou menos assim. Deixa eu colocar bonito, né? Deixa eu organizar bonito, que não basta resolver, a gente tem que organizar bonito. Você se conecta aqui, você se conecta aqui e você aqui. Perfeito, ok. Vamos descer a escada. Deixa eu descer a escada aqui. Pega a chave. Pegamos. Pulamos, pulamos, pulamos. Entramos, passamos do lado, passamos na porta, vamos pra cá, subimos aqui. Perfeito. Viu só? Começa a complicar as coisas. As coisas começam a complicar. Nós somos obrigados a pensar aqui. Deixa eu continuar. Se eu parar de apertar, galera, eu paro com o mapa, tá vendo? A câmera para de andar. Então eu tenho que continuar apertando. Tem uma chave ali em cima, aquela coisa está desconectada. Aqui eu tenho esses dois lugares pra pular e eu tenho essa porta aqui, mas isso aqui tá travado. Interessante. Eu tenho essa porta aqui, tá? Essa porta provavelmente vai me levar pra cá. Isso aqui provavelmente vai me levar pra cá. Isso aqui vai se conectar lá em cima? É isso? Vamos ver se isso vai funcionar, galera. Entrei aqui. Isso aqui trouxe pra cá. Quase pra cá. Aqui. Vou lá pra cima. Aqui eu pego a chave. Perfeito. Aí eu caio aqui. Abro a porta e vou. Yeah! O Aka tá ficando bom nisso, galera. O Aka tá ficando bom nisso. Aqui é só pra eu cair. E depois pular. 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 Ok. Ok. Continuar passando. Olha a ambientação. Olha o ambiente. Olha a música desse jogo. Que é muito legal. Isso, é, isso aqui eu não conheço ainda. O que é isso? Ah... Abaixa, ok. Ah, você aciona coisas, na verdade, ok. A bolinha aciona a bolinha, basicamente. A alavanca aciona uma bolinha. O que é isso aqui? Isso aqui eu desconheço. Será que eu interajo com isso aqui? Ok. Você fecha? Não. Aqui eu abaixei o de lá, perfeito. Ok. Isso aqui provavelmente vai ficar... O filho da mãe. Eu ter esperado mais um pouco. Eu quero saber o que isso aqui faz. Aciona de lá. Ok. Legal. Ok. Conseguimos passar, galera. As coisas vão ficando mais complexas. Vamos lá, eu caí. Eu deveria cair? Maybe. Na verdade eu tenho que mover isso aqui de alguma forma. Esse cara aciona esse, então vamos conectar essa com essa. Esse cara aciona o de lá. Vamos conectar essa com essa. E acho que isso é o suficiente. A gente só precisa acionar os dois lados. Vamos acionar isso aqui. Perfeito. Vou passar pra cá. Acionar esse de cá. Perdão. Ok. Passar pra cá. Desce, por favor. Mano, guy. Mano. What? Ah, tá. Ok. Então agora eu vou ter que reconectar essas coisas. Pera, what? Ok. Eu realmente acho que é assim. Eu comecei tudo de novo. Realmente acho que é assim. Primeiro eu tenho que descer aqui. Acionar esse. Esse aqui ele fica baixando. O de cá ele não fica baixando. Então. Então there is that. Tô falando que as coisas se complicam, galera. Isso aqui eu não conheço também. Pra cima e pra baixo, simplesmente. É um elevador aqui. Perfeito. Isso aqui. Baixei o elevador. Subi. Perfeito. Okay. Mostrando devagar como que funciona os puzzles, né, galera? Saí aqui. A porta está fechada. Vamos ver o que nós temos aqui. Uau! Já tem bem mais coisas. O lugar de ir embora é esse aqui. É uma escada que provavelmente será conectado com isso aqui de alguma forma. Essa porta eu posso conectar ela. Na verdade, você e você podem estar conectados. Eu tenho que ir para uma escada que talvez seja essa e você se conecta aqui. Acho que é alguma coisa assim, galera. Acho que é alguma coisa assim, porque eu subo a escada. Quando eu subir aqui, tem esse lugar. Eu não posso ir reto aqui. Não, esse aqui é meu elevador. Tá, não. Isso aqui tá incorreto. Você não é aqui. Você definitivamente é aqui. E você é aqui. Ok.
acho que é assim, vamos lá. Vim aqui, subi um pouquinho, certo? Vamos pular. Subi a escada, subi aqui, tem outro elevador. Consigo usar... desce um pouquinho, ok? Consigo abrir aqui pra acionar esse cara. Daí eu consigo sair, aquele lugar ali subiu. Vem pra cá, descemos a escada e saímos do lugar. Esse foi mais complicado. Esse pediu pro Aka pensar um pouquinho, certo? Aqui tem uma chave. A porta fechada é essa pra eu conseguir abrir isso aqui, certo? Imagino eu você habilita aquilo ali. Essa porta está um pouco mais complexo. Você pra cá, talvez. Você pra cá. Não, isso aqui não funciona. Se eu descer aqui, esse lugar aqui tá abaixado, então eu não passo pra cá. É, então, na verdade, você aqui. Você aqui. Certo? Eu desço aqui, entro aqui. Desço a escada, vou cair aqui, aciono, subo a escada. Quando eu aciono isso aqui fica aberto, mas eu não estou vindo pra cá. Eu preciso da chave pra vir pra cá. Galera, esse aqui tá mais complicado, um segundo. Ok, galera, não tava não, o negócio tava certo, tá? Vamos tentar aqui. Vim pra cá primeiro, pego a chave, ok? Daí eu entro aqui. Desço. Primeiro desço aqui. Eu venho pra cá, aqui eu vou acionar aquilo lá, pulo de volta. Entrei aqui. Não. Desço aqui, eu já tô com a chave, perfeito. Eu já caio aqui, e aqui eu faço a saída, e aqui eu vou embora. É. Esse eu tive que parar pra pensar um pouquinho, pior que eu tava fazendo certo. Aqui é simplesmente pra ir embora. A gente vai embora. Saímos da fábrica, aparentemente, né? Eu não sei o que é isso. Peguei uma bateria. Eu uso aqui. Vamos descer. Desci aqui. O que eu faço com essa bateria? Não tenho a mínima ideia. Bateria pra colocar aqui. Perfeito. Colocar uma bateria, subir ali um pouquinho. Interessante. Qualquer ponto daquele eu consigo colocar as baterias, então. Perfeito. É isso aqui. Habilitei aquilo lá, só que não abriu aqui. Oh, ok, abriu sim. Abriu as portas da esperança aqui, entramos. Pera aí, isso aqui é uma bateria? Não, né? Subimos. Tem que habilitar isso aqui. Deixou lá embaixo. Mais coisas estão acontecendo. Ainda não sei o que é, eu tenho que descer de novo. Não, what? Só tinha que apertar de novo, era isso? Isso é mais complexo pra mim. Perfeito, passamos pra cá. Pra cá, ativamos esse negócio. Fechou lá. Então agora nós não temos um raio laser nos matando mais. Viemos até aqui. Agora isso aqui a gente tem que subir, né? Só subir em cima? Uma cama elástica, perfeito. As coisas estão ficando mais complexas. Olha a quantidade de elementos que eles mostraram pra gente agora. Agora, nosso primeiro puzzle envolvendo essas coisas. A única escada que eu tenho é essa, então desse lugar aqui, definitivamente eu vou pra cá. É a única escada que eu tenho. Isso que eu posso subir até aqui, isso aqui sem problemas. Por que que eu não posso simplesmente fazer isso? Eu não preciso ir dos outros lados. Isso aqui eu não pulo. Acho que essa altura aqui eu não pulo. Olha só, vamos testar. Sinceramente, acho que aquela altura lá eu não pulo. Preciso de alguma coisa pra pular aquilo lá. Olha só. Yep. Exatamente, galera. Aquilo ali eu não pulo. O que que me dá impulsão? Isso aqui?
Sinceramente, não sei, galera. Será que aquilo ali me dá impulsão? Sinceramente, não sei. Então, a mesma ideia que eu não vejo no mapa o que eu deveria fazer. Tô vendo o laser ali? Não sei. Vamos lá. Vamos testar. Vou entrar aqui. Tem alguma coisa a ver com esse laser, né? Talvez aqui? Ah. Ah, essa caixa. Perfeito. Gotcha. Então agora sim. Vamos cair. Perfeito. Vamos aqui. Entro aqui. Não, você tá me levando pro lado errado. Entro lá de cima. Pegamos a caixa. Não, caramba. Consegui empurrar, né? Ok. Vamos descer pra cá. Vou empurrar a caixa lá pro outro lado. E daí eu consigo subir, não. Por essa vocês não esperavam. Galera, eu vou encerrar esse episódio aqui. Se vocês gostaram, deixa aquele like, deixa nos comentários pra gente continuar essa campanha aqui. Eu tô achando o jogo extremamente interessante. É igual eu falei, pra mim isso aqui não é um jogo, é uma obra-prima, tá? Os caras fizeram um jogaço, tá? E é isso, vou encerrar. Se vocês gostaram, deixa aquele like, deixa um comentário, pede por mais episódios, deixa aí suas impressões, o que você achou desse jogo, se você compraria esse jogo. Link tá na descrição. Aquele abraço do Aka, até mais, tchau, tchau.